Olha, esse aqui é um vídeo que eu não tava afim de postar. Só que agora que eu cheguei aqui e terminei tudo, tô aqui já dando uma geral na bike, vou tomar meu banho, é que eu percebi o quanto que vai valer a pena você assistir esse vídeo até o final. Então, agora sim, segue o vídeo. Fala aí pessoal, eu sou Moisés Nairon, esse aqui é o canal Minha Bike Lifestyle. Seja muito bem-vindo. Deixa eu apresentar para vocês que não conhecem, muitos aqui no canal, quem acompanha o canal já conhece, mas esse aqui é o Murilão. E aí galera? Murilo é meu irmão e nós estamos saindo hoje, uma vez, só nós dois, para um treino aqui próximo aqui da nossa região. Nós vamos passar hoje por mais algumas trilhas. Eu sei que já mostrei algumas aqui no canal, são trilhas bem bacanas e essas agora são inéditas, eu ainda não tinha mostrado no canal. Eu vou mostrar hoje para vocês. O que acontece, galera, é que já tá a semana toda sem sol aqui na nossa região, tá chovendo bastante. E de ontem pra cá a chuva deu uma acalmada. Mas mesmo assim a gente vai lá porque a gente quer se divertir. No quesito diversão vai ser muito melhor. Não vou filmar o trajeto de ida aqui. Se você depois quiser conferir essas trilhas aqui, pode vir aqui na descrição do vídeo, que tá aqui o link certinho pra rota no Strava, tá? Bora lá, acompanhem e até na trilha. E aí galera, cá estamos na trilha já, aliás, na entrada da trilha, 22 km e 300 metros desde a nossa casa até aqui na entrada. Então só lembrando que se você quiser saber certinho como que vem até nessa trilha, olha aqui na descrição que tem a rota completa do Strava. Qualquer dúvida também me chama lá no Instagram ou deixa um comentário aqui nesse vídeo que eu vou te ensinar certinho. Bom galera, aproveitando, nós vamos entrar na trilha agora, mas antes de mais nada, quero te convidar, se você é novo por aqui, tá chegando agora, não conhece o canal ainda, acabou de chegar, então já se inscreve, ativa as notificações, lógico, é claro, porque aqui sempre rolam vídeos como esse, com dicas e muito mais, que vai sempre te deixar por dentro de tudo no mundo da bike. E se você já é um inscrito, tá sempre por aqui, tá sempre acompanhando os nossos vídeos, então já deixa aquele like, porque esse like aí ajuda muito e é o que realmente nos motiva a continuar produzindo cada vez mais conteúdos como esse. Acompanhe, a trilha é muito legal, muito bacana e é mais uma opção aí que só o canal Minha Bike Lifestyle oferece para você. Bora! Ah, obrigado. Galera, tô vendo que a trilha hoje vai estar um sabão. Não era pra ser diferente mesmo. Como eu falei lá no começo do vídeo, choveu a semana toda, agora tá arriscando chover de novo. A gente veio pra cá meio que de temor, mas olha, a diversão vai ser igual. Ó. Bah. Olha isso, cara. Olha, nós vamos enfrentar porque a gente já tá aqui. Vai lá, vai lá. Pessoal, vamos ver o que nós vamos fazer aqui, não sei. Vamos tentar ir mais pra frente lá e a gente já fala que se deu certo, tá? Isso vai pela água, tá? A bicicleta tu manda pela água. A sapatilha já pulou tudo. Que ela tola menos. Pessoal, olha só como é que ficou a sapatilha. Olha aí. Como? Então a bike até que não sujou, a gente fez a estratégia de ir pela água. Sapatilha não, olha aqui minha bike. Até que não sujou tanto.
Agora olha ali, Murilo. Hã? Vai, né? Oh, isso aí tá tranquilo. Dá licença que eu vou. Acho que é melhor pegar embalo. O que foi? Por que tu freou assim? Oh, caramba! Galera do céu! Olha, fui na hora de subir na ponte, também parei. Escorregou? O pneu tá liso, galera. Agora tem essa subida aqui, ó. Que do jeito que a bike tá aqui, é bem liso. Eu vou ver o que eu faço pra subir isso aí sem me quebrar tudo, né? Vamos ver. Ó, eu acabei descendo porque a probabilidade de escorregar aqui é grande. Então, vamos empurrar. Esquerda aqui, ó. Que parece que mudou o caminho aqui, ó. Ele é uma trancada ali. Bom, aqui agora já tá um pouquinho melhor. É. Tá difícil. Tá difícil aqui. Quer direita, né? É. Galera, aqui tem uma descida também que eu acho que vai ser pior que a subida, do jeito que tá aqui. Que é uma das partes mais massas, tem um flow legal. Só que agora, desse jeito, vamos tomar uns cuidados. Vamos ver. E essa subida aqui também. Ah, não vai. Não vai, não vai. Pegou, veio muito embalado. Não vai. Vai cair, né? Ah, galera. Vamos ficar só por essa trilha mesmo hoje. Tem aí no pedação pra gente fazer. Ô Murilo, tá bom? Não. Qual o problema? Qual o problema? Tu não gosta de trilha? Trilha andável, né? Trilha andável, então deixa a bicicleta em casa. É trilha pedalável, rapaz. Mas olha só o lugar. Confere. É bacana, bacana. Isso aqui tá aqui na nossa cidade. Uma trilhinha, olha aí, pra quem curte fazer uma trilha mais técnica. Olha aí, formada com um monte de raiz. Aqui, se for na descida também é legal, se for subida também é muito bom. Que aqui é uma inclinação, tá, galera? O Murilo vai tentar passar subindo agora aqui, mostrando pra vocês como é que se faz. Eu não sei se vai conseguir não. Vai lá, Murilo. Vai. Dá pra passar aí? Dá, vai lá que tá bom. Aí, ó, aí, ó. Ó, tem que, galera, dar os parabéns pro Murilo, tá? Porque passar ali do jeito que tá aquele pneu, vamos ver se eu passo também. Já tô com o pé aqui 100% desclipado. Murilo, vai nos valos, porque senão tu vai escorregar fora do valo. Só se for bem bom aí do lado do valo, senão nem vai. Olha ali, galera. E agora começou a chover de verdade. Agora tá chovendo mesmo. Então, nunca se desespere. Se está ruim, fica tranquilo, que pode piorar. É isso aí. Olha ali, ó.
Só que assim, né, galera, isso aqui é mountain bike de verdade, né? Ó, apesar de tudo, tem umas partes ali que não são muito simples de passar. Até quando tá sequinho. E nós estamos passando. Nem eu lembro. Agora não faço ideia. Acho que nós estamos voltando. Ó, galera, seguinte. Então, só para vocês saberem, a gente se perdeu nessa trilha. O que, como eu disse, pode piorar? Pode. E acabou de piorar, a gente se perdeu. Entenderam? Então, o negócio é o seguinte. Mas não é que a gente se perdeu, é que não é o lugar que a gente normalmente vai. Mas vamos seguir a trilha e ver onde é que dá. Ó, meu, vai, tá? Parece que vai sair na frente aí, ó. Se sair, a gente sai fora. Não é aqui mesmo, eu não sei onde que a gente errou. Aí sim, Murilo, tá certo? Ali, galera, ponte quebrada. É aqui mesmo, tava certo? Nós não nos perdemos, não. Murilo que é doido. Bom, galera, mais uma paradinha aqui para dar uma destrancada. Agora a gente não vai mais pegar trilha, mas ainda tem um bom trajeto até em casa, cerca de uns 20 km. E tá chovendo agora, a chuva engrossou um pouquinho, tá um pouquinho mais forte. Eu acho que tá bem bacana o pedal de qualquer forma. A gente tá gostando bastante apesar de tudo, porque pedalar é indiferente de... A gente precisa superar os nossos limites. Eu acho que pra nós também é uma superação hoje isso aqui. Bora lá, vamos concluir o pedal. Aqui é o bairro Quarta Linha já, é onde a gente saiu. Fazia parte da rota já passar aqui, mas agora a gente não vai passar pelas trilhas, né? A chuva não parou mais desde lá de trás, desde lá do meio da trilha, quando começou a pingar mais fino. Não é uma chuva tão forte, mas é uma chuva que definitivamente molha demais. Estamos bem encharcados, porque ela é bem constante, né? Então não tem como escapar. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui então. Aqui nós já estamos quase em casa, cerca de uns 4 km mais ou menos, 4 km e meio. A gente vai chegar em casa. E é o seguinte, vocês viram aí que por muito pouco eu não postei esse vídeo, mas valeu muito a pena ter postado, porque ocasiões como essa às vezes acontecem e às vezes a gente acaba desistindo. Apesar de tudo que aconteceu que vocês viram aí, a gente se divertiu bastante e também a gente fez um bom treino, tá? Muitas coisas eu acabei não filmando em função da chuva, que ficou difícil em algumas partes de filmar, mas não de pedalar. A gente se virou da mesma forma e eu agradeço a todos vocês por ficar com a gente até aqui. Olha aí, galera, caiu a bateria bem na hora que eu ia falando ali, então não deu tempo de eu trocar, porque aí despencou mais chuva ainda bem na hora. Então agora não tem jeito, tô aqui em casa. O like é muito importante, então não deixe de dar o like, porque é o like que faz com que o YouTube entenda que o meu vídeo é relevante, que esse vídeo é relevante, e o canal só cresce com esse like, tá bom? Então dá esse like, se você não for inscrito, é claro, né? Nem precisa nem falar, já escreve. E tem gente que tá inscrito, mas não tá ativando as notificações. E aí quando você não ativa as notificações, você não recebe as atualizações aqui do canal, então não esquece. Clica também ali no sininho e ativa as notificações. Beleza? Então o vídeo de hoje era isso, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham tomado também uma lição junto comigo, com o Murilão aí, né? Já tá em casa agora. Bom, galera, era isso. Ó, a chuva não parou ainda. Vou ali jogar uma água aqui na bike, depois vou tomar um banho. Valeu, tchau!